Não, sim, tu tá acostumado. O Vanderlei, quando ele deu aqui, era pra dar na minha barriga. Imagina um soco desse Eu fiquei 2 semanas fazendo abdominal. Ó que viagem. 2 semanas, ó. Vou fortalecer aqui porque o cara vai me dar o soco. É muito absurdo. Cara. A hora que ele foi dar o soco, eu me caguei tanto que eu abaixei de medo. Pegou na ponta da costela. Quer mais um cafezinho? Eu aceito. Por que você tava falando? Eu gosto. Não, porque eu pedi um, daí ele viu que eu pedi. Ah, tá. Eu aceito. Porque isso é foda que eu falo. Duas coisas que eu assustei. Essa vez... E a vez que esse aqui mandou o cachorro me morder. Com o Rottweiler. Com a proteção, óbvio. Eu achei que ia quebrar o osso. Mas tá louco, eu não deixo também, tá louco. Eu achei toda a proteção. Veja essa matéria no YouTube, que ela é tão boa que você vai ver que o Bola tenta me bater. Eu tenho uma esquiva maravilhosa. Na época que eu treinava, ele tentou bater em mim na hora, mas foi muito claro. Foi um negócio tão absurdo que eu fui dar um soco nele. Eu assustei, cara. E ele... Mas, na hora que o cachorro mordeu... Eu falei, eu tô com a proteção, pô, vou, né? Vai pegar aqui, irmão, eu senti o osso dobrável. Então, ele participou já do pânico também. Mas era não comigo. Não, não, era no negócio do choque. Não, é do choque, de cantar. O Carioca lá. Guerreiro Raul Gil. O Carioca me deu o choque na costela, eu fui pra dar na cara dele. Eu participei falei, porra, meu, o combinado é dar no braço. Ele veio e deu na costela, meu. Eu gravei com o Vanderlei, é o Minotauro ou Minotauro? O Minotauro te apagou, que era o presente, era dia dos pais. Isso eu lembro isso aí. Isso é muito absurdo. É horrível. Dia dos pais. Eu não faço isso. Não, era uma gravata. Tá bom, mas eu não faço. O Thiago Tavares também participou. Eu que botava pra pagar o Daniel, o Thiago lá de Floripa. De quem eu tomei soco? Hã? De quem eu tomei soco na cara? Não sei. Eu tomei do Minotauro. Você gravava em câmera lenta. Eu tomei do Minotauro. Não, eu tomei também de uma, não era, acho que não era muito famosão. Um lourão, lembra? Um fortão também. Um lourão. Lourão, bonito, bonito. Bonito, forte. O Minotauro, ele me deu um soco na cara, eu levantei tonto e ainda falei, ó, dá mais um pra fazer um contraplano. Não, tá louco, vocês são muito ignorantes. Pontinho pra ver, levantei assim, ó. Vocês são uns caras muito ignorantes. Não, você acha que não vai dar nada? Você tá falando do Vanderlei, o Vanderlei, eu já lutei com várias. Gente boa. Aliás, não, ó, Vanderlei... só pra falar pra vocês, desculpa te cortar, eu tenho aqui duas coisas que o Vanderlei me mandou. Sim. E você acha que é mentira? Pra mostrar? Você vai falar? Ele não conhece o... Vou, tá aqui. Esse é gente boa. O Vanderlei foi o que tava te contando. Bola, o soco mais forte que eu já levei no treinamento e em luta é do Vanderlei. É ele mesmo? É do Vanderlei. É ele mesmo, é ele mesmo. Então, ele mandou duas coisas pra eu perguntar aqui. Ih, vai foder. Não, vamos terminar a cronologia dele? Eu já até sei o que é, eu já sei. Tem um treino que a gente fez que eu tava ajudando ele, eu tenho certeza. Um treino que a gente tava pra ele ia lutar e eu sempre ajudo. Então não interessa. Não interessa onde tu vai, se tu tá bem fisicamente, não interessa. Tu tem que ajudar teu parceiro, teu irmão. Então eu ajudava ele. Então acontece muito isso. Ele tá muito bem preparado e tu treina do jeito que tu puder pra ajudar teu amigo. Uhum. É do treino do YouTube, então é isso. É esse que ele tá falando. Mas eu sabia, tenho certeza. Conheço. É a única coisa que ele tem, né? Mas não. Tem outra coisa aqui. Tá ligado a lanterna. Tem outra coisa. Você já dominou, já. No final da entrevista eu vou perguntar. Mas eu ia falar que uma vez eu fui.